anglo-saxónica, I-Low. O Bugs vai balanceando ali. Aquela luz que faça o seu plantel habitual, apresenta aqui uma ausência do seu base e capitão, base titular Ricardo Martins, e está a notar-se claramente o Bugs a assumir as funções de organizador do jogo. E estamos já no último minuto, assim, de repente. Vai, boa bola agora do McPherson. Bola no Alex, 2 pontos. E atenção. 8 minutos certos. Diz-me. Ah, e agora o Marito deu 5 faltas assinaladas. É verdade. 2 para nós. Mas a falhar. Assim, levantada de Drew Bugs, lança já o contra-ataque. Alexandre brutal ali no ressalto ofensivo. Não consegue. Bola já no Kelus. Triplo do Drew Bugs, dentro. Que era como pompa à boca. Bem, o Tyreek Crump está ali a empurrar o Alex. Mas este é o homem que nós... Fazimar, sim, infelizmente, mas está a caminhar. Ah, sim. É que às vezes estamos a robotizar demais o jogo, mas... Pois, estas zonas parece subida do McPherson ali, a voar ali contra o Miguel. Bom, Josimar vai lançar dentro. Segue jogo. Daí o Crump converte os 2, 50-57. Mais uma perca de bola. Estamos a dizer, se toca com a mão na tabela, invalida, tem que são ser dois pontos. Tem que ser os 2 pontos. 2 pontos aqui ficam por contabilizar para o ginásio, mas segue jogo, 6 pontos atrás. Josimar, de 3 dentro. Vai, agora. Até pensei que eram mais. Marito, não percas a bola, Marito. Deixa no vaso. Ah, foi. Não faças falta. Drew Bugs vai até a final, vai até a final. Bom, triplo aberto, belo passe, e mais 3 pontos. E desconto tempo. Outras facetas na sua partida, no seu jogo. 4 pontos abaixo, estamos quase a entrar no crunch time, no tempo de todas as decisões. Estamos quase a entrar nos últimos 2 minutos da partida, 66-70. Bola ali a bailar, ali na mão de Drew Bugs. Suspende, lança dentro. Drew Bugs vai penetrar, triplo aberto e Tyreek Crump, dentro. Que dizem, Salvador? As equipas precisam desta vitória, ambas, para conseguir sair da confusão que é que está a classificação. Está tudo muito junto, está tudo muito, muito embrulhado. Agora o Bugs aqui a organizar o jogo e a marcar os seus primeiros 2 pontos. Certo, esta entrada deve ser devido a César deve ter visto que o McPherson não estava a conseguir aguentar com o Odocha, por isso... Posição de bola em jogo. Está aí 3 pontos, Bugs com a bola, a organizar já o seu jogo do ataque. Muito bem assistido, 2 pontos. Não pedi permissão para atirar. Muito bem, se tem a bola espaço, a girar agora. Atira. E agora, bem. Bomba! Tyreek Bugs. Tyreek Crump. E agora para Bugs. Bugs mais 2 pontos. Bugs a pedir aqui a jogada. A criar espaço para si próprio, não dá. Dá para... Aí está, dá para Crump, 3 pontos. Para Bugs, 2 pontos, muito bem, criado. 11. Aí lances livres. Bugs agora, a ver Diogo Lopes sozinho, a meter-lhe a bola e conversão. Pete Carter. Mais uma vez, a defesa do Queluz, deixar lançamentos abertos, o que faz com que João Pereira converta este lançamento de 3 pontos. Agora a resposta... aqui esta repressão de bola em jogo, muito bem jogado Diogo Lopes, a marcar